esse domingo maravilhoso de outubro. Olha, como é gostoso chegar num mês tão incrível que é outubro, mês das crianças. Outubro tem muita informação, ainda tem a semana do câncer, tem coisas que aconteceram no final de outubro também. Ai, olha que mês espetacular! E a gente começa com muita novidade. Então vou trazer os meus convidados deste domingo para ficar mais linda essa mesa. E que mesa, né? Essas flores encantadoras da Desenvolvente, que eu amo de paixão. Esse bolo incrível que foi feito pela Alessandra, ela é maravilhosa. Vou passar para vocês o GC e vocês vão sentir essa textura desse bolo que é encantador para todas as crianças. Mas eu tenho que começar com uma coisa que eu sou fã e toda criança é fã de animais. Então eu trouxe o projeto Selva de Taubaté para contar um pouquinho dessa história. Vem o Marcos Buenavita. Buenonato, vem, Marcos, pelo amor de Deus, você vai ter que me falar de onde vem esse nome tão incrível. Bem-vindo a esse programa incrível que traz pessoas como você. Obrigado, meu nome é Buenonato, é bem nascido em italiano. Ai, que lindo! E olha, eu tenho certeza que ele é muito bem nascido para cuidar de tantas coisas que são incríveis. As pessoas têm medo, né? Com certeza. Mas vou chamar também um amigo que a gente fez uma viagem incrível para o Japão. E olha, eu tive uma experiência maravilhosa de conhecer o trabalho, o envolvimento dele e que traz uma história maravilhosa. Marcelo, por favor, bem-vindo a esse programa. Meu querido, é um prazer sempre a gente estar junto, né? Prazer, tudo bem? Sente-se, fique à vontade, por favor. Água, suco, bolos, né? Tem uns pãezinhos maravilhosos, vocês vão experimentar sem fermentação artificial, tudo natural. Vocês vão falar depois para mim como ficou. Ah, eu tenho duas convidadas incríveis. Essa faz parte da minha vida com experiência que eu, olha, eu tenho respeito por esse grupo maravilhoso chamado Rotary. E esse, olha, e o Rotary, ele traz tanta informação mundial, tanta informação do nosso país, porque a gente é um grupo, uma equipe. Então, Dulce, Dulcineia, Dulce, a gente fala com tanto carinho. E ela é tão meiga, ela é tão linda. Sente-se, por favor. E minha filha, que vai fazer uma viagem de 15 anos, aí completou os seus 15 anos e falou: mãe, eu não quero festa. Eu quero o quê? Eu quero uma viagem. Então vem, minha filha linda, Luana Marisol. Ou Cardite, ninguém consegue falar, porque é difícil, né, filha? É difícil. Mas nesse domingo, eu queria contar para todo mundo que essa experiência de falar de criança, de cuidar de criança, faz todo sentido, porque a gente já foi criança, né? E o que, que era a expectativa nossa quando era criança? É ver bichos, é viajar com os pais, né? É criar um ambiente agradável. E como que a gente faz isso com uma experiência incrível indo no Projeto Selva? Eu falo, eu fiquei encantada. Eu falei, preciso trazer eles aqui no meu programa, porque quem não conhece tem que ir lá conhecer. Conta um pouquinho para nós. Fiquei muito feliz aí com o seu depoimento. Bem, o projeto Selva Viva, ele surgiu, na verdade, em 2005, a partir de um criador de animais silvestres. E ele mudou-se depois, em 2013, para Taubaté, já com uma outra configuração, como um centro de reabilitação de animais silvestres. E aí, anos depois, ele passou a fazer educação ambiental com esses animais. Em 2016, ele passou oficialmente a se chamar Projeto Selva Viva. E esse ano, ele, em janeiro, inaugurou uma parte de visitação. Que maravilhoso. Na verdade, o Projeto Selva Viva, ele é o centro de reabilitação de animais silvestres. Então, nós recebemos animais que são apreendidos, animais ilegais, que são apreendidos pela Polícia Ambiental, pela Polícia Federal. Recebemos animais que sofreram algum tipo de maus-tratos ou que foram encontrados em rodovias atropelados. E aí, nós tentamos reabilitar essas espécies, aquelas que são possíveis de reintrodução, juntamente com a Polícia Ambiental, nós fazemos essa reintrodução. Uhum. E infelizmente aqueles que ficam mutilados ou muitas vezes já ficaram domesticados, esse não há como nós devolvermos.
É, eu vi um saguizinho, né? Isso. Que é uma coisa fofa demais, a gente não consegue parar de tirar foto. Porque lá no centro, no projeto, você toca os animais, tem cada momento, né? Pra isso. Gente se conectar com os bichos. Então você, que tem vontade de conhecer, a gente toca no bicho preguiça, ele, tanto que eu trouxe até pra mensurar aqui a ideia. Esse já foi devolvido, preguiça. Ai, que lindo! Já foi, recebemos um outro, questão de 3 semanas. Eu vi. Está no final da reabilitação e deve ser solto agora nas próximas semanas também. Aí tem também as cobras, né? Temos que tem algumas que são também mutiladas, isso. Né? Os animais que são exóticos, aqueles que são de fora do Brasil, uhum. Nós ficamos com ele porque não é possível fazer a soltura. Uhum. São animais de outra fauna. Então nós ficamos, e esse é o grande diferencial do projeto. Nós utilizamos as nossas espécies não como simplesmente um animal exposto, mas como uma ferramenta de educação. É verdade. Então, os nossos monitores, que são biólogos, né, eles sofrem uma capacitação extremamente elevada para ter um nível de conhecimento assim, muito amplo e para poder trabalhar com as informações de uma maneira muito didática para que as crianças, inclusive, possam captar essas informações. E aí eles possuem uma pochete com uma série de materiais como se fosse um banco de informação. Então, a partir do momento que vão surgindo as curiosidades, eles vão mostrando essas réplicas, esses produtos biológicos que são preparados lá no projeto. E essa parte tátil, ela é muito importante para a criança, né? Você acaba segurando, né? Você acaba tendo, essa interação é muito elevada. E hoje, qualquer garotinho de 7, 8, 9 anos assiste Discovery Channel, Animal Planet, ele já tem conhecimento. Né? Então, muitos conseguem conversar até assim, de um nível muito legal com os biólogos, né? Hoje a informação ela é muito dinâmica. Eu amo isso, porque de verdade, quando eu fui, tem um setor de répteis, né? Isso, que você é a minha vê especialidade, né? Que é impressionante as cobras subindo, dá aquela sensação do ambiente delas, sim. Todo bem ambientado, que você vê que a estrutura é formada para eles. Sim. Não é para a gente, é para os animais. E é importante salientar que o projeto ele é particular, ele não recebe um tostão do governo, não recebe dinheiro de ONG, absolutamente nada. Ele é simplesmente bancado com a própria arrecadação. Por isso que a visitação é importante, para que a gente possa continuar com os programas ambientais e educacionais, o ingresso, né, ele é fundamental para nós. Então, vá, leve sua equipe, leve a família, leve escolas. Esse é o projeto que eu acredito e que tem que dar resultado. Porque se vê que tem sentimento, as sim. Pessoas que trabalham lá têm sim. Conhecimento. Você trouxe algumas coisas para mostrar? Trouxe. Então, é interessante a gente visualizar. Essas peças todas são peças relativa aos animais que são expostos, né? Então são réplicas que são produzidas no próprio projeto. Esse material, ele funciona como elementos para que você associe cada peça àquela determinada espécie que está sendo apresentado. De uma maneira, qual que é a nossa filosofia? A nossa filosofia é de preservação de espécies. Uhum. Só que você só vai preservar aquilo que você valoriza. Conhece. Mas como é que você vai valorizar se você não conhece? Conhece. Então esse que é o princípio. É preciso conhecer, ter informação para você começar a valorizar e aí naturalmente... E ter sentimentos pelo animal, né? Que o animal ele é importante para o meio ambiente. Sim, sim. Eu, por exemplo, é uma função que eu vejo que detona os animais é as queimadas. Sim, as queimadas diminuem a umidade, que diminui a água para nós e para todos os animais, que sim. Fica seco o ambiente e transforma tudo. Você sabe uma coisa interessante? E eu fico todo encantado. O que é isso aqui? Então, este daqui... isso daqui é um escudo. Aquelas placas que tem no dorso das tartarugas e do jabutis. Ah, então, que legal. E quando eles crescem, eles trocam essa plaquinha. Nunca soube disso. Então, mas só o que é interessante é que se eu colocar fogo nessa placa, se eu colocar fogo nesta troca de pele de serpente, e se eu colocar fogo nesta pena, todos eles vão emitir o mesmo cheiro. Nossa, que é o cheiro da cartilagem. De pelo queimado. Ah, aquele cheirinho que a gente sente quando está cozinhando e queima o pelo, é o mesmo que você vai sentir nesses 3 elementos. Por quê? Porque todos estão correlacionados. Queratina. Nós éramos répteis. Nós somos répteis modificados. As aves são répteis modificados. Então a gente
conta a história evolutiva exatamente com determinadas peças. E essa que é o grande diferencial. E cada lugar que você está, né? Por exemplo, Sim. Eu fui na formiga lá, começa a contar a história da formiga, começa a contar a história da aranha, né? Sim, sim. E a gente tem medo. A gente tem medo, aí fala assim, nossa, esse ambiente eu não gostaria de estar. Mas quando você começa a contar a história, é envolvente. Com certeza, e o medo ele faz parte da curiosidade. Um dos recintos, por exemplo, uma das alas que mais visitada é a das serpentes. E é interessante que muitas pessoas, quando vão descendo a rampa, ela fica embaixo, ela já para e fala, não, eu não vou nem descer, porque é cobra. E aí, minutos depois, você vê essa mesma pessoa ali no meio da parte de ponto animal, segurando a cobra. Por quê? Porque ela vai aos poucos se dessensibilizando com a informação que ela vai recebendo e ela descobre que ao tocar, que todos aqueles preconceitos, as informações que ela tinha, simplesmente vai por água abaixo. Por quê? Porque a informação traz isso. É. Então a gente vê que, por exemplo, nós temos jararacas, temos cascavéis, temos outros animais peçonhentos. Umas lindas verdes, umas coisas incríveis. De verdade, quem não conhece tem que ir lá ver. Tem, só lá para você conhecer. A gente consegue mostrar o quanto importante é. As pessoas falam, mas eu tenho um parente que morreu picado por jararaca, ou eu ouvi falar que alguém morreu. Mas aí eu pergunto, e você já ouviu falar quantos milhares de pessoas diariamente são salvas com o veneno dela? Uhum. Né? O veneno da jararaca salva milhões de vidas por dia. É. Porque o veneno dela é usado como medicamento para controle de pressão alta. Olha isso! Aí você olha, tem 200 olha... pessoas que morrem no Brasil inteiro por ano. Porque não tem? Não, por ano picadas por cobra. Mas são milhares que são salvas anualmente por causa dela. É. É que a gente tende a ver somente o lado negativo. Negativo. É o mais fácil, né? Cascavel, a cascavel hoje, o pessoal que faz cirurgia sabe, o veneno da cascavel é usado como cola de cirurgia plástica. Então é um tipo de super bonder que se utiliza. Nós temos o lagarto que é fantástico, é um dos mais raros do mundo. O monstro de Gila. O veneno dele hoje é utilizado para um medicamento para quem tem diabetes do tipo 2. O veneno desse animal, que é um lagarto que só ocorre no México e nos Estados Unidos, ele tem a capacidade de fazer com que o pâncreas produza insulina. Isso é uma coisa fantástica. É que nós sempre queremos interpretar as coisas da nossa forma. Então, geralmente, as pessoas chegam lá e falam, qual que é o animal mais agressivo que você tem? Na verdade, essa palavra nós é que criamos. É. Nenhum animal é agressivo. É. Ao contrário, quanto mais medroso ele é, mais ele vai se defender. Então o correto seria defensivo. Uhum. Então se você tem um animal que ataca muito, ele não é agressivo. Não, ele tem tanto medo que ao menor movimento ele vai atacar. Então, nós interpretamos de maneira errada. E uma das informações também que eu achei relevante foi o da pena e da lubrificação que o Flamingo faz. Eu achei incrível, gente. Ele não só lubrifica a pena, ele tem uma glândula que produz um muco. Como ele vive na areia ali no lodo, ele pega esse muco e passa na pata. E depois ele pega a areia e passa na pata como se fosse um esfoliante. Exato. Né? Então você consegue ver comportamentos assim fantásticos explicando o óbvio que as pessoas nem associam. E todas as aves, né? Elas lubrificam para. Elas têm que arrumar as penas, deixar organizada para ela conseguir voar. A gente mostra aqui direitinho, olha, ela tá quebrada aqui, certo? Olha o que ela faz. Ela faz assim, ó. Olha lá. Olha que louco, veja, gente. Quebra, ó. Vai lá, e visita, ela com o bico, pelo amor de com Deus. O bico ela vai fazendo assim, ó. Então ela volta novamente a deixar sentar. Só que ela faz isso muito rápido, né? A gente não percebe. E você tem que assistir, por favor. Tem que ir lá ver. Tem que ir lá pagar pra pôr a mão nos animais. Eu não tive coragem de pôr na cobra, mas nos outros animais eu tive. E eu preciso passar a comunicação pra um programa que é de envolver todo mundo. Mas eles estão com os GC aqui, a gente vai conversar com eles ainda mais, mas eu quero de verdade que vocês se conectem com o projeto é incrível, e esse projeto deveria ser para o mundo inteiro, em vários lugares, em vários momentos, então tem que ser expandido, vamos junto, gente, acredite nesse projeto, eu acredito muito, e aí vai melhorar o ambiental, florestal, a nossa vida, a gente que precisa dos animais para ter cura, enfim, vai ser uma cadeia de soluções, eu acredito nisso. Após os comerciais, a gente vai conversar de um assunto também que é muito relevante, que é a parte de ir para fora, fazer uma viagem com a escola, sozinho, com um grupo de amigos, né, que a gente se torna. Então eu quero convidar vocês, fique aí que daqui a pouco a gente volta.
I'll testify. Catch me on Insta, I'm verified. They want me quiet, I amplify. I'm on my way to the best thing that you've ever seen. You know that you bow to the queen. You lose all your senses and reason. I'll give you something to be you. O verão está chegando. E você, não sabe outra forma de proteger seu cabelo? Chega em chapéu. Eu uso o novo óleo bifásico. Com nutrição, reparação e propriedades que protegem seus fios dos raios solares, deixando você com cabelo brilhoso, macio e saudável. E você, está pronta para o verão sem chapéu? Raiz Latina. Proteção da raiz às pontas. Gente, olha esse comercial. Vocês estão tomando seu cafezinho maravilhoso com a família? Eu tô aqui com meus amigos maravilhosos comendo esse bolo que tá incrível, né? Eu quero que vocês experimentem esse bolo sempre. É do Refúgio Chocolates. Ela é uma incrível menina. A Alessandra está fazendo um espetáculo. Que bolo. Enfim, eu tenho uma convidada especial também que vai falar comigo agora. Mas antes de falar, eu tenho que contar que tenho uma feirinha maravilhosa no Center Valley, que tem uns doces incríveis da Turquia, que tem coisas fascinantes, que você tem anéis da Bolívia, anéis do sul, dulce do céu, cada anel de pedras maravilhosa. Eu fui lá e não queria gastar, que eu sou amiga da Ica. E eu não faço sacanagem com ninguém. Mas eu não consegui, eu tive que comprar. E também tem muita coisa, sabe, da onde? Da Índia. Tem da... Ó, visitem. Se vocês não visitaram, e eles vão embora dia 14 agora. Mas eles voltam pro Natal. Fica a dica aí. Olha que linda visita de BH! Geralda, minha linda! Bem-vinda de novo. Me conta o que tem de novidades. A gente ficou um tema aí algumas finais de semana atrás pra gente falar pro público, né? Vamos falar sobre o assunto incrível, relevante, estilo e, além disso, educação. Exatamente. Prazer estar aqui com você novamente, com toda a turma aí. Sempre bom participar do Café com Raiz, é uma grande honra, né? Então, hoje eu acho que a gente não vai falar sobre estilo, nós vamos falar sobre sala secreta, mais especificamente sobre a educação sexual para as mulheres. Ai, delícia! Ó, tudo é importante. Eu acho que na vida a gente deixou de aprender muita coisa. Os homens já tiveram essa educação logo quando tinha a sua juventude, lá os seus 15 anos. A mulher, nem nos 40 aprenderam ainda, que é o meu caso. A gente vai aprendendo com a experiência. É, eu falo assim que a educação feminina, ela é muito diferente dos homens, né? Os homens, desde muito, muito criança, eu falo que eu tenho um filho de 8 anos, se ele pega em algum órgão dele, a mãe estimula, o pai fala, ó, meu filho é garanhão. Se uma menina, criancinha, faz isso, geralmente a família bate na mão, pede para tirar como se fosse pecado, né? Então, assim, eu acho que é importante, lógico, não estimular as crianças, mas não podar as mulheres, porque isso reflete lá na frente, na mulher adulta, né? Se foi uma mulher reprimida, se é uma mulher mais liberal sexualmente. Então, a gente precisa pensar sobre isso, principalmente os pais, né? Não deixar a educação sexual para papel da escola. Então, os pais também precisam falar sobre isso, para que essa mulher lá no futuro, ela não seja somente um objeto sexual, ela possa falar dos seus desejos, elas possam falar sobre o que ela está sentindo, porque o homem, desde muito novo, ele é estimulado a isso, né? Antigamente, os homens, quando era mais jovem, com 15 anos, os pais já levavam, né, para algum lugar, para conhecer uma mulher. E a mulher casava-se virgem, né? Hoje, graças a Deus, isso não tem mais, né? Aliás, ainda, se bem que eu acho que ainda tem nos dias, né? Mas é importante essa liberdade sexual. É, eu teve a educação algum tempo atrás para falar nas cartilhas. Uhum. E aí acharam que foi repugnante, né? Que foi muito agressivo. Uhum. Talvez, eu falo, tudo na vida a gente tem que saber como passar informação. Porque
é uma coisa muito delicada falar de sexo, mas eu acredito que a partir do momento que a gente fala com uma coisa mais educacional, onde a pessoa sabe o que pode e o que não pode, não vai existir agressão. Tem alguns temas que a gente vai falar também, que você conhece, né? Que é a agressão à mulher, porque o homem quer tanto a mulher, que fica em casa, que tem medo, que tem ciúmes, que não sabe segurar e acaba batendo. Então a educação sexual faz diferença desde criança. Aí a criança, a menina, principalmente a gente está falando, ela não vai ser agredida por um homem, porque ela sabe o que pode e o que não pode. Não é isso, Gê? Exatamente. Me conta. Esse assunto é tão tabu que eu acredito que as famílias falam um pouco por medo de estimular, né? Que ninguém quer estimular a criança, ninguém quer estimular um jovem a iniciar uma vida sexual cedo. Mas se você não fala sobre o assunto, primeiro vem as gravidezes precoces, né? Você não está estimulando a sua filha a transar, mas você precisa falar sobre o assunto, precisa falar que tem que tomar um anticoncepcional, precisa fazer com que essa menina conheça o próprio corpo, para que ela vá para a relação, para ela também sentir prazer, e não ser um simples objeto sexual do homem, que muita mulher na vida adulta, né, que a minha especialidade é a vida adulta, aquela mulher que nunca sentiu um prazer, aquela mulher que nunca sentiu um orgasmo, aquela mulher que nunca se masturbou. Então, isso reflete diretamente na autoestima da mulher. Enquanto os homens, eles são estimulados, né, o autoconhecimento, a tocar, que a gente, né, fala, e principalmente a masturbação, a se tocar, e a mulher não. Então, assim, por isso que tem muita mulher que nunca chegou ao orgasmo, nunca sentiu nada, e muitas vezes até finge com medo de um companheiro falar: ah, essa mulher minha é muito fria, essa mulher é frígida. Então, isso tem relação diretamente de como essa mulher foi educada, o que a mãe dela falou, principalmente, que as meninas escutam muito a mãe, né? Então, assim, eu o que eu peço aqui para as mães é lógico, a gente não vai estimular, mas a gente precisa falar, a gente precisa conhecer o nosso corpo e falar para essa mulher que, se ela não quiser fazer, o homem precisa respeitar, né? E estimular onde que ela gosta, como que ela gosta de ser tocada, como que ela gosta, né? O que é que ela precisa para essa mulher se sentir feliz numa relação. Então, é super importante e válido, né? Já começar desde cedo a falar sobre o assunto. Eu sei que a gente se estimula, tem vários pontos G, né, que se chama de G, não sei nem qual o motivo, então se você souber, você explique. Mas eu sei que a gente, por tomando vinho, né, a gente já na casa das empreendedoras, a gente tomou vinho para a gente começar a liberar a libido, né, a adrenalina, enfim. E depois disso, você tem os toques. Me conta um pouquinho mais, o que você indica, e também fala o seu site, como eles conseguem ir atrás da informação. Eu acho assim que eu gosto muito de levar a sexualidade de maneira natural. Eu venho de uma família muito conservadora do norte de Minas, onde as minhas avós, né, casaram virgem, só tiveram um homem na vida. Eu lembro que a minha avó falava que ela nunca ficou pelada totalmente na frente do meu avô. Gente, vocês têm noção do que é isso? Uma mulher ter vergonha do corpo, vergonha do marido, sexo com hora marcada. Então, vocês acham que essa mulher, ela teve algum prazer na vida? Não, ela foi simplesmente usada como um objeto sexual. Então, nos dias de hoje, a gente não quer isso, né? Eu não quero isso para mim e não quero isso para a nossa geração. Eu tenho um filho homem, tenho um menino de 8 anos, mas eu não quero que ele use uma mulher como objeto sexual. Eu não quero que as filhas das minhas amigas tenham isso. Não, mas para isso a gente precisa falar do assunto. E falar, gente, é falar de uma maneira natural, sabe? Falar falar de onde elas devem se tocar, falar dos brinquedinhos que ajudam, né? Eu gostaria que um dia que as mulheres fossem a um sex shop, igual quando a gente entra numa padaria para comprar pão, sabe? Assim, tudo muito natural. Sim, é vergonhoso. Continua sendo vergonhoso. Eu vou mentir para você. Eu fui buscar uma parceria no sex shop, né? Porque eu não tenho também instrumentinho para brincar. Então, tem que ter. E você me deu a dica na casa das empreendedoras. Parece bobo, eu tenho quase 50. Eu vou trazer um dos programas e mostrar os mais legais de todos. É isso aí. E precisa, porque às vezes a gente pensa que não, mas precisa de ter essa habilidade.
E é constrangedor pra gente. Todavia, pra mim, não é simples ainda. Mas a gente tem que dar o primeiro passo, sempre o primeiro passo. Que não é simples, tanto pra nós falando, como pra vocês, que existe também aquele tabu da mulher, né? Eu não imagino vocês aqui numa situação de escola e tudo isso, mas é relevante, é necessário. A vida, aconteceu abusos em todos os lugares. Eu quero ir pra Índia pra entender por que continuam abusando de mulheres. Eu quero ir pra África e entender por que continuam abusando das mulheres. Porque nós não somos coisas para ser abusada. Nós somos delicadas. Então, o assunto tem que ser continuado e a gente tem que dar ênfase a tudo isso. E como faz para te seguir, Geralda? Eu já te sigo, né? Eu preciso que os homens não tenham medo, que as mulheres, minhas filhas, amiga das minhas filhas, sigam e saibam disso. Como faz? Eu tenho o projeto que eu falo sobre o assunto sexual, hashtag arroba sala secreta com GF, né? Então, olha o nome, gente, sala secreta, né? Porque é um workshop que eu faço só para as mulheres com mais de 18 anos, onde a gente vai falar sobre isso, sobre a autoestima, sobre a sexualidade, sobre a importância do autoconhecimento. E nesse evento a gente também mostra alguns brinquedos eróticos, como que ela usa esse brinquedo erótico sozinha, como que ela usa com parceiro, como que ela fala disso para que o parceiro não se sinta constrangido, que infelizmente ainda tem homens que acha que se uma mulher chegar com um brinquedinho erótico, está competindo com ele. Então, eu brinco muito com os meninos. Começa com um pequenininho, porque o Efri diz que não vai ter competição, sabe? Não existe competição. Ai, você prefere um brinquedo erótico ou prefere o meu, tipo, companheiro ou a companheira? É igual falar, prefere o pai ou prefere a mãe? É para se somar, não é para diminuir. Então, quando eu estimulo as mulheres a levar alguns brinquedinhos, é justamente para trazer alegria para esse relacionamento, né, gente? Porque um relacionamento, eu mesmo já tenho 22 anos que eu estou com meu marido, 22 anos, nossa, às vezes a gente fica com preguiça, né, aquele desistir, ah, vamos namorar hoje, ah, deixa para amanhã. Então, se você tem um estímulo... Por isso que tem esse mesmo, separam, né? Por isso que separam, né? Por isso mesmo. Mas, Gê, eu agradeço, o tempo é curto, eu preciso ainda muito assunto para relevar aqui, mas você tá sempre bem-vinda à casa e sabe que a gente vai contar com você em tudo. E falar com elegância não é ser vulgar, não é ter vestimenta vulgar, isso tudo você representa. Então é saber levar o conteúdo e saber entender o do processo. Então, eu amo você, Gê! Muito obrigada! Eu que agradeço, gente. Boa tarde para todos. E olha, gente, esse é um programa que eu faço com o maior carinho e respeito para todos vocês, públicos, que estão nos assistindo. É respeitando a casa de vocês, conhecendo todas as pessoas e entendendo que é necessário falar de tabus, de conhecer todas as áreas. Nós somos a primeira área que não somos exploradas. Então vamos explorar nosso corpo, explorar o nosso entendimento, aquilo que falhou, o que os nossos pais não tiveram a educação. Procurar educação hoje, essa é a maior importância para mim. E vamos falar de um tema que, mudando de assunto em todos isso, eu vou contar. Eu tenho uns amigos lá no Guajupiá, que é lá em Silveiras, que faz essa geleia. Vocês não experimentaram essa geleia? Olha isso, gente. Olha isso. Essa é de manga com maracujá. É incrível. E eu falo, quem for visitar Silveiras vai conhecer o Guajupiá. Eles estão ali no portal de Silveiras e você vai experimentar essa delícia maravilhosa. E vamos para um assunto maravilhoso, que é viagens! Olha, quem não quer viajar para o mundo, né? Nessa pandemia, não bloqueou a gente para viajar. Eu vou viajar para Dubai ainda esse mês. Então, eu tô contando com muitas histórias aí. Eu viajei com meu amigo Marcelo. Bem-vindo, Marcelo, com a sua escola maravilhosa, que vem com o conhecimento do Canadá, com a estrutura. Então, a língua que vocês falam, segunda mãe, né? A segunda pátria de vocês é o inglês, né? Sim. O Canadá é um país que já é bilíngue, né? Há muito tempo. Ele tem os dois lados, o lado inglês e o lado francês. Mais forte um pouco é o lado do inglês. Uhum. E a gente, com a Maple Bear, né,
para todos os países que ela se encontra, eles trabalham com bilinguismo também. Então, aqui no Brasil, é a nossa língua pátria e o inglês. Não, fantástico! Em outros países, ela funciona de maneira diferente. Tem algumas outras peculiaridades de acordo com o país que eles estão. E isso faz... Quanto tempo que você trouxe essa... 13 anos. Método? 13 anos. Na verdade, a gente faz parte de uma rede, né? A gente não trouxe, mas a gente entrou há um bom tempo na rede. Somos um dos pioneiros aqui no Brasil, né? Nossa! A gente está há 13 anos com a escola. E é legal, porque quem estuda na... É muito bom esse pãozinho. Eu vou falar para vocês. Há 13 anos você tem a escola, mas que não é só uma escola. É uma escola que leva o aluno até o Canadá, que faz esse intercâmbio. Por isso que o tema mais relevante para mim hoje, essa globalização, é o intercâmbio. Eu sempre tive sonho de falar inglês, outras línguas, de conhecer pessoas, mas sem sair do meu país. Não vou mentir para você que eu nunca fui assim a pessoa que fala assim, eu vou trabalhar lá fora. Não. Em outros programas vocês podem ver, eu sempre disse, eu quero ficar no meu país. Mas é fundamental você conhecer outro país, é fundamental você saber receber as pessoas de fora, é fundamental você entender a língua inglesa. Então, com esse intercâmbio, quando você sai, vai conhecer o Canadá, eu fui conhecer a Suíça, o Japão, vários lugares. Culturas, né? As culturas de cada país. E a gente aprende com eles, sim, né? Sim. A gente não soube nada. Antes, há 500 anos, a gente era índio. Agora que a gente já sabe falar dialeto português. Então, a gente tem que respeitar as línguas. E aí, conhecê-las é importante. Então, Marcelo, o que vocês fazem lá de diferença com esse intercâmbio que traz as crianças, que leva as crianças? Como funciona isso? Na realidade, assim, a Maple Bear, ela trabalha realmente com a metodologia canadense. Uhum. Esse intercâmbio é um outro programa que nós temos apartado da Maple Bear, uhum, que é justamente o intercâmbio em si. Uhum. Então, para que funciona? Você leva essas crianças daqui do Brasil para outros países ou vice-versa. Uhum. Então você vai ter uma troca cultural. Sim. Né? Essas crianças ou adolescentes, eles vão ver como é a realidade de outro país, como ele é cuidado. Você pega uma outra cultura. Então aqui a gente que é do Brasil, que é um povo latino, é mais acolhedor, é mais amoroso, faz tudo pelos filhos, que a gente tem o costume de fazer tudo. Se ele tropeçou, você já está lá levantando. Uhum. Para fora é diferente, então, você pega uma cultura europeia, uma cultura asiática, ou a própria América do Norte, não, é diferente. Então quando você pega um intercambista igual a Luana, por exemplo, está indo para os Estados Unidos, se for ficar em casa de família, você lava a tua roupa, você limpa a mesa, você coloca o café, você... Eles vão fazendo. E com 17, 18 anos, eles estão indo embora de casa já para manter o seu cantinho, o seu lugar, a faculdade, vão se virar. Diferente do nosso. Então, tudo isso é aprendizado. Uhum. Tudo que você vai ver numa forma é aprendizado. As crianças começam a dar valor muito mais pelo que tem em casa. Uhum. Né? Quer alguma coisa? O Uber o pai está levando. Uhum. Lá fora, pega o ônibus. Se virou, vai com amigo, vai caminhando, vai de bicicleta. Até por uma questão também, às vezes, de segurança. Né? A gente fica um pouco... um receio de colocar, mas tudo é aprendizado. Então eles estão longe da família, estão longe do país, eles estão longe do idioma. Né? Se você quer aprender inglês, francês, ou português de Portugal, ou mandarim, indo ao país, é totalmente diferente do que você estando no seu próprio lugar, vai numa escola, não tem comparação. A Maple Bear, ela faz o quê? Ela traz o Canadá para o país que ela está. Uhum. Então a gente... não só dá aula em inglês, como a gente dá aula como é dado no Canadá. Então fantástico. Isso faz toda a diferença. Para mim isso é fantástico. Isso é trazer cultura internacional para o país. É o meu sonho. Era meu sonho. É trazer a cultura de fora para dentro do meu país. Eu não sabia, Marcelo, olha que loucura. E aqui você aprende de tudo. Dulce, eu vou passar para Dulce, porque a Dulce vai complementar o trabalho teu. Eu sou do Rotary, e aí a Dulce trabalha com os Rotaract.
que é depois dos 18. E os que fazem intercâmbio, Interact, que é o que a gente busca, que a gente vai contar a história para você no próximo, daqui a pouquinho. Aguenta um pouquinho, toma seu cafezinho, come um bolinho também. E a gente vai contar o que acontece junto com o Rotary. O Rotary tem essa função de trabalhar, de levar pessoas, de fazer isso dentro das casas. E aí ficar um ano, 6 meses? Um ano letivo. Dá 10 meses e mais alguns dias. É isso aí. Então, você tá curioso? Aguarda um minutinho, a gente já volta com o Café Raiz e os meus convidados especiais. OMW, nothing left to prove. So enjoy the view, taking a picture like Malibu. I'ma have you on tiptoes, watching my diamond afterglow. I know you wanna take me home, I'm on my way, on my way. O verão está chegando. E você, não sabe outra forma de proteger seu cabelo? Chega em chapéu. Eu uso o novo Aio Bifásico. Com nutrição, reparação e propriedades que protegem seus fios dos raios solares, deixando você com cabelo brilhoso, macio e saudável. E você, está pronta para o verão sem chapéu? Raiz Latina, proteção da raiz às pontas. Vocês estão gostando do programa, né? Tá muito maravilhoso, é muita informação. E é isso que eu gosto, é conversa na mesa, é isso. É conversar de vários temas. Olha isso aqui, olha, Turquia, a gente vai comer um pedacinho daqui a pouco, hein? Quem vai viajar pra Turquia? Você não comeu um pedacinho do pistache, dos doces que tem lá naquela feira, aquele mercadão? Gente, é igual ir aqui comer pastel, tem que comer, né? Mas Dulce, conta pra gente como funciona essa parte do Rotary, Roteract, né? E o Interact, que faz com o intercâmbio de jovens e fica um ano inteiro. Como funciona isso? Nós participamos do Rotary, que é uma organização sem fins lucrativos, sem cunho partidário ou religioso, não é? Quem participa desse grupo são empresários e pessoas que se identificam com a instituição e todos são voluntários. Então, sim, só para contextualizar, para entender, porque algumas coisas não dá para você fazer numa empresa com fins lucrativos, é normal. Então, o Rotary, ele tem várias áreas de enfoque em saúde, meio ambiente, saneamento básico, auxílio materno infantil, são 7, e também educação e juventude. Dentro da juventude, nós temos os grupos de Rotaract, Interact, Rotex, que são os alumnos, né? Ex-pessoas que participaram de algum evento de Rotary. E temos também o intercâmbio de curta duração, que nós temos, e de longa duração, eles são oferecidos para jovens. Sim. O de curta duração, nós pegamos esse período que corresponde ao período de recesso ou férias escolares. O de longa duração, o aluno que vai, o jovem que vai se inscrever e que vai participar, ele já vai ter um regulamento com todos, tudo que pode, o que não pode. Há restrições. Depois eu posso falar também quais são as restrições. Pode entrar no site, pode entrar nos grupos. Tem muitas orientações, né? Nós temos muitos materiais. Mas, assim, de uma forma bem resumida, de longa duração, que é este que pode durar, que dura o período letivo, né? Ele pega todo o período letivo, no mínimo 10 meses, ele vai fazer uma inscrição. Antigamente não havia seleção, nos últimos anos, tanto no Brasil como no exterior, os
tanto que embalde, outbalde, embalde é quem vem, outbalde são os que vão, eles passam por uma avaliação, faz um teste da língua materna e do inglês. Uhum. Sempre com o inglês, independente do país que ele vai pleitear. Uhum. Depois vai ter conhecimentos gerais e alguns assuntos também ligados à Rotary, uhum. porque ele vai conviver com a comunidade Rotary em qualquer lugar que ele uhum. for. Uhum. Então ele faz a avaliação e é classificatória, não é eliminatória, é classificatória. As pessoas ficam numa escala uhum. classificatória e ele vai poder escolher na vez dele. Então, quem tem a melhor classificação escolhe. Estados Unidos, a gente teve, né? Que voltou porque. O Canadá é muito concorrido. E não, e fora que voltaram também alguns, porque a estrangeira em alguns lugares a gente é discriminado, né? Vou dizer, Thelma, essa questão de escolher, nós podemos orientar também os jovens nesse sentido. Vou dar um exemplo lá da minha casa. Meus três filhos fizeram intercâmbio. Uhum. Os dois primeiros ficaram num distrito que pegava Estados Unidos e Canadá. Uhum. Quando chegou a vez do caçula, o pessoal do intercâmbio ligou na minha casa, olha, vocês precisam dar uma resposta agora, porque surgiu uma vaga para o seu filho ir para a África do Sul. Ele estava almoçando na mesa comigo e falou, ele só fazia assim com o dedo que ele não queria ir para a África do Sul, porque era aquela época que o HIV estava explodindo na África, 54% da população africana estava contaminada. Então ele fazia assim com o dedo, ele via aquilo lá no cursinho, então ele fazia assim com o dedo para mim. Eu falei, confirmado. Quanto mais diferente, mais interessante. Essa foi a melhor de todas. Esse é o intercâmbio, você conhecer a cultura, de conhecer o outro. Não pode ter fronteira nem na cabeça, assim como não tem no ar, não é? Isso então não é... deixa, voa, vai longe. Ai, e para quebrar isso na cabeça do Guilherme foi um pouco complicado, mas depois parece-me que das três experiências lá da minha casa, é que essa coisa a inusitada, porque ele foi para um lugar muito diferente, ele foi para KwaZulu, um lugar lá perto de Lesoto, perto de Moçambique também. Uau! Então ele convivia na escola com pessoas daquela região, com tanta diversidade. Aí tinha que falar o afrikaner, que é uma língua oficial, mas lá eles têm 11 línguas oficiais. É incrível. Além do inglês. Eu tenho brasileiros, amigas minhas que moram lá. Olha, riquíssimas, viu? É, a cabeça desse meu filho hoje é outra cabeça. É ele que está na China? Não, esse está no Brasil, ele está indo agora para a Europa, mas ele é... O que está na China é o que ficou nos Estados Unidos. Eu tentava, olha, Marcelo, eu tentava... Meus filhos sempre foram buscar estudar inglês, porque eu sempre achava que a gente tinha que pensar grande, maior do que o lugar onde a gente está. A gente não maravilhoso. É isso que eu quero para todos, para todos os brasileiros. Eu quero para todo mundo. Isso é por isso que eu estou no movimento. E eu amo isso. O Brasil, ele não vive, ele vive com o mundo, mas falando a mesma linguagem. Ele não entende a cultura, não quer introduzir o italiano, não quer introduzir o alemão, né, o árabe, tem enfim. Tem que diversificar. Tem que entender. Independente da classe social dos jovens, nós temos que oferecer para todos. Uhum. Aquele que não quiser é um direito dele, de escolha uhum. dele, mas a gente tem a oferta, a demanda tem que ser livre. É isso mesmo. Se nós somos um país livre, nós temos que oferecer isso para todo mundo, e essa mobilidade social que a gente acredita acaba acontecendo, e nós podemos oferecer isso a baixo custo, é o que nós tentamos fazer. Nós oferecemos, não é gratuito, porque não temos condições de bancar. Mas nós criamos a possibilidade das pessoas se organizarem para conseguirem ir. E temos dentro do programa também, ainda com uma parcela muito pequena, que é a inscrição para jovens talentosos, pessoas de baixa renda, de alta vulnerabilidade social, fazem a inscrição. Nós tivemos, na última leva que saiu, foi antes da pandemia, a última leva que saiu, nós tivemos um jovem aqui de São José que foi selecionado num grupo do distrito inteiro, que vai de Ilhabela até Rio de Janeiro, capital. Ele foi selecionado como talentoso, uma pessoa que mora numa condição precaríssima, dificílima na zona sul de São José, vivendo somente com a mãe, numa casa com muita necessidade. Mas o menino é fantástico. Uma pessoa daquela não ter oportunidade é um crime. Ele
tem uma bolsa de estudo também na faculdade, ele faz informática, ele foi para a Índia. Olha como o mundo dessa pessoa cresceu. Uhum. Olha a oportunidade que nós temos para essa pessoa. E eu sou fã da Índia, porque a Índia tem os caras mais matemáticos. Você sabe, né? Eu fui encontrar a Dulce num encontro de indianos, que era meu sonho. Não tô indo para a Índia, mas eu quero trazer o turismo da Índia para cá. Fui, fiz um turismo com eles, encontro um grupo fantástico. Mas eu tenho que chamar uma amiga minha que tá no Paraná e trouxe novidade pra gente. Conte pra nós, por favor, o que, que você trouxe hoje, Ana, da Âmago. Tudo bem, Thelma? É um prazer estar aqui novamente com vocês todos. Muito obrigada pelo convite. Ah, obrigada a você. O que, que você trouxe pra nós, por favor? Hoje eu trouxe para falar com vocês a Marciane, lá do Espírito Santo, que é nossa embaixadora, uma mulher incrível que tem uma história maravilhosa de superação e que vai conversar um pouquinho com vocês. Aproveito para convidar o pessoal para baixar através do QR Code que está na tela o nosso e-book que foi lançado há poucos dias. Fala aí com a gente, Marciane. Olá, gente. Boa tarde. Tudo bom? Moro aqui no Espírito Santo, na Serra. Muito obrigada a todos pelo convite. Obrigada, Ana, por ter me convidado para participar. Desculpa aí, tá, gente? Estou aqui me bronzeando, porque aqui está muito quente hoje. Tá? E constantemente preciso estar passando hidratante no corpo. Ah, entendi. Me conta o que aconteceu com você, minha querida. Como foi essa situação que gerou essa sua necessidade de passar um bronzeador? Vamos lá, gente, vamos lá. Esse aqui aconteceu no ano de 2018, dia 8 de setembro, né, aqui na Serra, no Espírito Santo, no bairro Jardim Tropical, no qual meu ex-companheiro me ateou fogo, jogando diesel removedor de carro, né, solvente, como se diz, em mim, queimando 40% do meu corpo, no qual eu precisei passar por várias cirurgias, fiquei 5 meses internada, só 2 meses e meio. Foi de coma induzida, né? Porque pelos relatos do médico eu não sairia viva, né? Que constantemente eles passavam no meu quarto para perguntar como é que eu estou, se ela vai viver ou se ela não vai viver, mas foi uns 5 meses. É como se eu tivesse de mim desconectado do mundo inteiro. E o que foi realmente o que aconteceu. Durante 5 meses eu me desconectei. Graças ao meu agressor, né? Que ele me atirou fogo devido a ciúme. Não aceitou um término de um relacionamento. Não aceitou o fim, né? Tipo assim, então, se você não for minha, não vai ser de ninguém mais. Então, quer dizer que quando ele fez isso, certeza que foi pensado, certeza que não fez, vou fazer só para te machucar, não, vou fazer para te matar. Mas como ele não conseguiu, graças a Deus eu estou viva, né? Graças a Deus eu estou viva. Então, assim, é o que eu sempre penso, cara, acabou, deixa a mulher em paz, deixa ela viver a vida dela. Eu só queria viver a minha vida, não estava pedindo muito. Né? E quando, de repente, você se depara ali naquele chão caída, a minha filha, na época, tinha 5 anos, ela viu a mãe dela pegando fogo, estirada ali no chão. Como fica a cabeça de uma criança com 5 anos? Dorme com a mãe e acorda com outra mãe diferente. Você entendeu? Então, tipo assim, é um ciúme, cara, acabou, terminou, vai viver a sua vida, deixa ela viver a dela. Pronto, eu só queria viver a minha, não estava pedindo muito. Eu só queria viver a minha vida. Então, hoje, constantemente, eu sempre vou estar. É muito importante lembrar, né, Marciane, que você nunca tinha sofrido nenhuma violência física por ele, né? Você só, entre aspas, sofria violência psicológica, né? Então, todas as mulheres que sofrem qualquer tipo de violência estão em risco. A Marciane é prova viva disso. Ele nunca tinha encostado a mão nela e um dia ele partiu direto para a tentativa de feminicídio. Então, mulheres, estejam todas alerta. Ô Marciane, eu queria que você contasse dessa história. A gente já entendeu que não foi nada fácil. Mas a sua vida, a partir de agora, como ela está? Mesmo você tendo que passar o filtro solar, mesmo que você prefere estar viva para ver sua filha, mesmo
Você se sentindo hoje dolorida, né, sobrevivente, você se sente segura em viver? Eu, primeiramente, eu agradeço a Deus, porque eu estou viva e pude ver os meus filhos, porque quando eu entrei dentro da ambulância, a única frase que eu falei para o motorista, para o enfermeiro que estava lá, por favor, não me deixe morrer, eu tenho dois filhos para cuidar. Então, assim, a minha vontade de viver é tão grande que eu não me importei com a aparência, eu não estou com medo de andar na rua, de fazer as minhas coisas. Eu saio, eu passei, eu grito, eu choro, mas eu não choro de dor por ver desse jeito. Eu choro e falo, caraca, Deus, obrigada, porque eu estou viva. Obrigada que o Senhor me deu mais um motivo a mais para continuar lutando, né? Porque pelo que eu passei, eu poderia ter parado. É como você perguntou, entre eu viver e continuar vivendo, tipo assim, bom, se o meu filho tivesse morrido comigo, ok, tudo bem, Brasil. Para mim estava tudo certo. Mas eu acho que eu perdoaria a mente de Deus. Deus, me faz descer na terra. Deus, me dá vida de novo. Deus, sei lá, me põe em outro corpo, que eu acho que eu não aceitaria ver os meus filhos sozinhos. Por ser crianças, bebês, nem todo mundo ia tratar como deveria, porque quando você nasce para ser mãe, você sabe o que é ser mãe. Agora tem mulher que não nasce para ser mãe, que elas não se importam, ela não está nem aí. Mas eu não, eu tive esses pensamentos, falei, Deus, que se fosse para o Senhor me matar, para o Senhor levar a minha vida, o Senhor levasse os meus filhos comigo. Porque certeza, eu acho que eu ia encher o saco dele. Me bota lá na terra, eu quero ir lá de novo, senão traz os meus filhos para mim. Eu ia perturbar ele até dizer chega. Então, assim, a minha vontade de viver ela é tão grande que ela supera tudo isso que eu passo. Tudo que eu passei, as rejeições dos meus familiares, de alguns colegas, as discriminações, os desprezos, isso supera tudo. Então, assim, eu vivo a minha vida incomodando aqueles que ficam se incomodando, entendeu? Que acham incomodados. Marciane, deixa eu te falar, o programa ele é curtinho, então eu não posso nem te interromper. A gente vai ter outros programas, eu vou poder falar muito com você, e eu tenho certeza que você vai ser uma pessoa inspiradora para todas as outras. E eu agradeço, Ana, de novo por você participar, e de novo por trazer essa referência, essa mulher incrível, que Brasil, se você não tem experiência com a vida e com a dor, tem que aprender com mulheres como guerreira, como a Marciane. Ela é uma vencedora. Meu anjo, te amo. Eu tenho certeza que aqui foi inspiração. E a gente aqui vai contar com você e a gente vai fazer muitas informações e as pessoas vão te seguir e você vai poder contar mais a sua história. E você tem que contar a sua história, porque não pode ficar parada e quieta. Quem fica quieta, fica consciente. E você não está consentindo com essa agressão. Obrigada, meu anjo. Você foi um valor imenso para minha vida. Obrigada, viu? Tchau. Valeu. Gente, que história incrível. E é para vocês aprenderem que a vida não é só de animais que a gente destrói, é de pessoas. É de pessoas quando a gente não tem conhecimento de valores. E os valores têm que ser revividos. Filha, aprenda isso. Você vai viver uma experiência agora nos Estados Unidos, que o Marcelo contou algumas histórias que vêm da Dulce, de conexão, globalização. Não tenha radicalismo, nem com árabes, nem com turcos, nem com Afeganistão. As pessoas que vieram para cá, elas estão fugindo, elas estão com medo. É igual animal com medo, né? Sim. Eu acredito que seja a mesma espécie. Eu falo que às vezes a pessoa mata uma planta e acha que ela não é ser vivo. Ela é ser vivo. Ela tem tendência de pôr flores na época certa. Se acontecer alguma coisa, ela não vai dar. Então, o animal, ele tem as suas deficiências, ele tem os seus medos, ele tem a sua cadeia alimentar e faz diferença para nós. Conta a história pra gente só, porque tá terminando o nosso programa, mas eu acho que é muito relevante para vocês entenderem, quando vocês matam um animal como uma cobra, uma serpente, o que ela faz para nós. É, na verdade, hoje, quando uma pessoa compra um sítio, a primeira coisa que ela quer é acabar com as cobras, né? Então, se nós fizermos um cálculo estatístico, matemático, nós vamos ver que quando se mata uma jararaca ou uma cascavel no dia 1º de janeiro, se nós formos analisar a quantidade de camundongos que ele comeria durante só o mês de janeiro e durante todo esse ano, e metade deles sendo de fêmeas,
esse cálculo estatístico vai levar a um número impressionante. Quando você mata uma jararaca no dia 1º de janeiro, você vai ganhar de presente de Natal cerca de 3 mil roedores naquela região. Animais que estão lá para transmitir zoonoses, que estão lá para destruir plantações, né? Então, simplesmente mata-se uma serpente, porque acha-se que é um animal perigoso, e a gente esquece tudo aquilo que aquele animal pode acarretar de prejuízo para nós, né? Gratidão, Marcos, pela sua presença. Podemos fazer um sorteio para o próximo programa, dar esses 4 convites? Pode, podemos. Uma família. Podemos, sim. Um pai, uma mãe e 2 filhos. Pode, topado? Pode. Então, siga a gente nas redes Instagram, na rede, e que você vai poder concorrer a esses cupons de sorteio. Marcelo, mais uma vez, obrigado. Como que faz para entrar em contato com você? As pessoas que querem colocar um filho numa educação elevada, como faz? Onde vocês estão? O ideal é ir fazer uma visita à escola, né? A gente está ali na Lineu de Moura, aquela avenida que vai para o Urbanova. Então é só dar uma passada lá, a gente marca uma visita, a pessoa tem toda uma explicação, conhece o nosso espaço, nossa metodologia. E é importante, porque vocês que não conheciam, agora estão conhecendo essa metodologia que é fundamental. Para participar do nosso grupo, nós somos do Grupo Satélite, eu tenho um orgulho de nossos mestres, Osiel, que é o nosso presidente esse ano, enfim, fazemos parte daqui até o Rio de Janeiro, mas essa Dulce é minha guerreira, ela que me põe na linha. Conta para nós, como que faz? Nós estamos com o edital saindo agora no comecinho de outubro. Agora a partir do dia 5, agora já teremos esse edital pronto com toda a regulamentação. Retomaremos os trabalhos. Estou deixando aqui o contato que vai anotado aí no rodapé do vídeo. E vocês podem nos procurar para tirar dúvidas, os interessados, mesmo que não estejam em condições de ir agora, mas já é bom saber, quem tem filho pequeno já pode ir se organizando, preparando para quando chegar o momento, não é mesmo? Eu tenho uma pessoa que tem um filho de 9 anos, já está pensando em organizar para quando chegar a vez do filho. Eu falei, tá certo. Tudo tem que ser organizado com antecedência. E pense, a cultura, a troca, isso só nos engrandece. Tá? A hora que não houver fronteira na convivência, muito da violência que nós estamos vivendo hoje vai acabar um pouquinho. Tenho certeza disso. Então vamos conhecer, abrir fronteiras. Eu amo Rotary por isso. Eu sempre fui ligada a várias nações. Minhas filhas morrem de rir porque eu adoro a Índia, adoro culturas diferentes, vejo mesmo. E aí, né, pode contar um pouquinho, você que não falou nada hoje, o que você está esperando, Luana, dessa sua viagem? O que vai te engrandecer esse trabalho que a sua mãe está oferecendo para você hoje e o seu pai numa viagem de experiência? Então, no começo não tinha esse pensamento de querer fazer intercâmbio. Eu queria uma festa, queria aquela festona de 15 anos. Só que eu acho que a pandemia ela mudou muito a minha cabeça para conhecer novos lugares, ter novos conhecimentos, aprender com novas pessoas. Então, é isso que eu estou esperando. Ter conhecimento de novas culturas, conhecer um lugar que eu sempre quis ir e aproveitar, né, meu aniversário também. Tá vendo? Isso é o pensamento dos jovens. Eu agradeço a esse programa, a TV Sync, mais uma vez, por a gente estar nesse domingo maravilhoso conversando com você. Eu espero que vocês tenham aprendido muito, que vocês tenham gostado e faz diferença. O empreendedorismo, eu sou apaixonada pelo ambiental. Nós temos uma Tassiane que cuida muito do parte do Rotary ambiental. Então, essa parte, o meu programa é vendas, empreendedorismo, educação e sociedade, né? A sociedade tem que ser envolvida a vários assuntos. Hoje eu tenho a Turquia, tenho Silveiras, todas essas regiões maravilhosas. Gratidão, Ana 10, Ica, Coelho, todos vocês. Obrigada!